Olá, tudo bom? Eu sou Tudo Eliakim bom? Batista, da TV Livro, um zoom literário que pertence ao grupo editorial Escortece. O grupo editorial Escortece imprime, edita e comercializa livros desde o ano de 1982. Hoje vamos conversar com a escritora Maria Teixeira. Ela é autora dos livros Coisas que Aprendi na Infância e Habilidades de Relacionamento Interpessoal, que já está na sua terceira edição. Os livros da Maria Teixeira você encontra na livraria Asa Beca. Basta acessar www.asabeca.com.br. Olá, Maria, tudo bem com você? Olá, tudo bem com você? Tudo ótimo, seja bem-vinda aqui à TV Livro. Ai, obrigada. Maria Teixeira, eu gostaria de começar esse nosso bate-papo, essa nossa entrevista, te conhecendo um pouquinho. Quero saber quem é você, quais são seus projetos, como é o seu dia a dia profissional, enfim. Conte um pouquinho de você. Então, eu, na verdade, sou professora de formação. Então, a minha primeira formação foi letras. Então, atuei como professora durante muito tempo, ensino fundamental e médio. Depois, trabalhei como coordenadora orientadora educacional. Então, fiz o curso de pedagogia, uma graduação, mais uma graduação em pedagogia. E depois, eu senti a necessidade de fazer uma especialização em psicopedagogia. Então, hoje, na verdade, eu atendo como psicopedagoga desde 2008, porém estou aí também no terceiro ano de psicologia, que aí eu falo que eu fui fazendo um caminho assim meio, sabe, de acordo com as necessidades eu fui Sim, buscando. sim. Então, estou também cursando psicanálise e quero atuar também, além de psicopedagoga, eu quero atuar como psicóloga, na linha psicanalítica. Bacana. Então é isso. Legal, legal. E o seu lado escritora? Quando que começou essa vontade de escrever, de ter seus livros ali concretos em mãos? Como que foi isso? Então, na verdade, eu sempre escrevi, eu sempre gostei muito, assim. Desde menina eu escrevia poemas, eu ia escrevendo tudo que eu achava bacana, eu escrevia, pensava sobre, desenvolvia alguma coisa. Então, eu sempre tive alguns escritos, né? E depois, né, quando já dentro da área, né, de letras, e eu continuei escrevendo. Então, na verdade, eu sempre tive algumas coisas alinhavadas, né? Talvez por sentir que escrever talvez seja uma forma de você esvaziando, sabe? Os conhecimentos que você vai adquirindo. E em 2004 eu senti a necessidade de publicar esse livro, Habilidades de Relacionamento, a primeira edição. Na verdade, eu trabalhava, fazia um trabalho numa empresa, numa multinacional, na área de recursos humanos, e aí, nos treinamentos, eu recebi um treinamento que veio de uma empresa americana sobre a questão das habilidades sociais, né? Naquele momento em que, e hoje é muito atual, né? Essa questão de trabalhar as habilidades sociais, mas naquela época era o boom, sabe, da área organizacional. Então, era desenvolver as habilidades sociais dos seus colaboradores, né? Já não era mais empregados, né? Durante muito tempo era um departamento pessoal, né? Isso passou a ser recursos humanos. Então, assim, tem uma empresa aí preocupada em trabalhar as habilidades sociais dos seus funcionários. E eu participei, né, desse trabalho com a empresa, participei, eu treinei vários funcionários, após ter sido treinada, por essa empresa, né? Na verdade, segui a linha de um cientista social, Charles Osgood, que eu cito, na verdade, o meu livro todo, eu falo muito dele, porque eu uso a questão das habilidades sociais que ele desenvolveu, os estilos pessoais, né? Então eu, assim, desenvolvi algumas questões em cima disso. E a partir daí, eu achei que era hora de publicar esse trabalho, sabe? Porque eu comecei a aplicar também, depois saindo da empresa, eu comecei a aplicar em escolas, porque eu sempre tive vínculo com escolas, né? Comecei a aplicar essas práticas nas escolas, né, para saber, para as pessoas entenderem que a habilidade social se desenvolve assim como qualquer outro comportamento, outra habilidade, né?
E como esse trabalho estava fluindo, eu vi que era um tema interessante, um tema que todo mundo se interessava, eu acabei que publicando o livro. Né? E teve uma boa aceitação, ele ficou durante 2 anos, eu esqueci o nome agora da livraria, mas era uma livraria na Paulista, e tem assim, muitos livros técnicos e da parte de recursos humanos, e ele ficou lá durante muito tempo. E por aí foi, e continuo aí apresentando, trabalhando com ele. Que E legal. aí? Bacana, bacana. Eu dei uma folheada aqui no livro e eu vi que tem também dinâmicas de grupo para se fazer. Essas dinâmicas são para a escola, são para uma empresa, para o serviço de recursos humanos, enfim. Você pode contar um pouquinho essas dinâmicas que vem aqui no livro? Eu falo assim, o livro Habilidades e Relacionamento Interpessoal, ele se destina a todas as pessoas, né? Não é só um livro profissional, né? É um livro que se dedica a todos aqueles que querem melhorar as suas habilidades, os seus relacionamentos, para poder viver de forma mais harmônica com o outro, seja no pessoal, seja no profissional, né? Então, na verdade, o livro, eu oriento, né, o leitor, caso ele queira usar esse material para aplicar em palestras, em comunicações em empresas, em escolas, com alunos do ensino médio já dá para trabalhar também. Então, o que que acontece? Tem, conforme você viu aí, os formulários, então, Isso. para que cada um possa descobrir o seu estilo pessoal, eu já vou entrando aí na temática do livro, tá? Seu Joia, estilo. joia. Fica à vontade. Para que cada um possa aí descobrir o seu estilo pessoal, que segundo Charles Osgood, são 4 estilos pessoais existentes assim, né, do mundo, né? E aí você vai descobrir o seu estilo, saber seus pontos negativos, seus pontos positivos, e muitas vezes os pontos positivos também trabalham contra você, né? Então, muitas vezes a pessoa que é muito falante, né? É interessante para a área que ela esteja atuando, só que às vezes ela não é uma pessoa que sabe ouvir, né? Então ela fala muito e acaba não ouvindo. Então ela vai descobrir que, peraí, eu preciso trabalhar essa minha questão, né, do ouvir, do escutar o outro, para eu poder desenvolver o melhor trabalho. E na vida pessoal também, né? Então eu falo muito dessa questão da escuta, né, tão fundamental. É tão importante, né, nas relações. E as dinâmicas, você vai aplicando, as dinâmicas, no caso, você pode aplicar. Eu falo, assim, uma vez teve uma leitora que me procurou, ela falou: olha, eu posso aplicar na minha igreja? Eu falei: pode? Claro que pode. Né? Então, onde tem gente, né, interessa para quem queira melhorar as habilidades. Então, você tem ali, são 15 dinâmicas. Então, você pode, de acordo com a situação que você quer trabalhar, você usa a dinâmica. Né? E aí, ela é usada no meio, na área organizacional, né? De um modo geral. Né? Empresas, escolas, aonde o leitor tiver interessado em utilizar o trabalho, fique à vontade, utilize os formulários, pode tirar cópia, desde que cite de onde, a origem, não é? Lógico, lógico, lógico. Mas na verdade, assim, quando os meus treinamentos, os meus atendimentos, eu já tenho esses formulários impressos. Então, eu levo vários formulários. Então, na dinâmica, as pessoas vão preenchendo, eu já vou vendo, já vou avaliando. E depois a pessoa já percebe como que ela faz para identificar o estilo pessoal de uma outra pessoa, né? Que já é uma dinâmica também, né? Durante o trabalho, isso já vai evoluindo. E as dinâmicas é para você aplicar mesmo no sentido de você fechar um trabalho ou iniciar um trabalho. Então é isso. Legal, nossa, que bacana. Como um assunto pode ser tão rico e ajudar as pessoas em diversas áreas, né? Como você disse, profissional, pessoal e até na igreja, né? Que você comentou e. Então, eu achei muito interessante. Eu falei, claro, sim, pode. Sim, É eu também gente. achei muito bacana. Tá certo. Sobre o seu outro livro, ele é um livro mais pessoal, né? Coisas que aprendi na infância. Você pode comentar um pouquinho sobre ele?
Posso sim. Então, assim, coisas que aprendi na infância, eu comecei a registrar algumas questões que eu achava interessante, que as crianças geralmente trazem também nos meus atendimentos, e você vai vendo como algumas coisas às vezes marcam a criança e quem está trabalhando na sua formação muitas vezes nem percebe, né? Então, eu tive a ideia, falei, olha, sabe o que eu vou fazer? Eu vou entrevistar algumas pessoas, alguns profissionais, para eles me contarem um pouquinho como foi a sua infância, se tem alguma história bacana para a gente colocar, e eu pensei em ir por esse caminho, né? Mas foi brotando em mim aí o desejo de tratar de algumas experiências vividas, né, por uma criança aí muito conhecida por mim, que era tratar mesmo da importância dessas marcas subjetivas, né, que são deixadas, né, na pessoa, que são responsáveis pela pessoa que ela se formou. Então, na verdade, eu posso dizer que foi por meio de um entendimento psicanalítico que foi surgindo nessa, né, essa escrita, esses textos. Então, eu quis tratar dessas marcas inconscientes, porém estão aí latentes, né? A gente não vê, mas a gente sente, a gente se angustia, muitas vezes, sem saber o porquê, né? A gente acaba agindo de uma forma e não de outra. Então, eu quis aí trazer, né, os tesouros aí deixados, guardados, né, por essa menina, e ao mesmo tempo tocar na subjetividade do leitor, né? Porque cada um fala, né, a partir de um lugar subjetivo, né? Então, eu quero, a partir do quando A linha, eu fui seguindo uma linha que, a partir do momento que o leitor vai lendo, ele vai lembrando, né, de algumas questões que deixaram marcas inconscientes, muitas vezes, nela, que aflora no momento da leitura, né? E apesar de ser um livro, né, com poucas páginas, né, um livro bem sucinto aí, eu acho que cada parágrafo vai além do que o título indica, sabe? É levar o leitor mesmo para fazer uma reflexão, né, enquanto ele acompanha aí a história, né, os relatos da menina. Ele vai aí fazendo também os seus resgates, sabe? Então, esse livro tem essa intenção, né, de tratar da resiliência, né, de cada leitor, né, para que ele possa também aí responder, né, algumas questões. Sobre essa posição subjetiva, né, a partir da leitura do livro, né, e lembrando aí das suas marcas também, né? Eu acho que o livro ele vai tocar o leitor nesse sentido, sabe? O objetivo é esse mesmo, tocar na subjetividade de cada um, né, para que cada um possa responder aí com convicção, né, se teve orgulho da criança que foi. Sabe? Eu acho assim que é muito corajoso, né, você falar do seu passado, né, falar da sua história, né? Você escreve para o outro ler, né? E eu acho que isso só é possível a partir do momento que você está de bem com o seu passado, né? Eu achei que era hora de publicar, né, esses relatos, essa história, né, e levar o leitor aí a reflexões sobre as suas próprias experiências. E essas marcas que às vezes ele nem sabe, mas que estão aí o tempo todo latentes, né? Regendo a sua vida, não é? E eu acho que é isso. Não sei se eu respondi o que você queria saber. Claro, claro que sim. Como tem sido a aceitação? Então, tem tido uma boa aceitação, né? Eu tinha inclusive marcado um lançamento, né, com tudo montado, tudo acertado, e veio a pandemia, né? Então, eu tive que cancelar tudo. Então, esse foi um livro que não teve lançamento. Eu gosto sabe, do meu lançamento, mas não foi Sim. possível fazer o lançamento. Então, a gente está fazendo aqui hoje. Sim, claro, essa entrevista fica aí disponível Não é? também para as pessoas conhecerem a obra que acabou de sair do forno, né? Quando sai do forno, ele está tendo bem acerto, acompanhando aí as vendas pela Escortete, por outras livrarias, e tem sido bem aceito, né?
E não recebia, eu sempre recebo, eu recebo, do Habilidade, eu recebo muito e-mails, que eu deixo meus dados, e-mails, mensagens, algumas perguntas, e eu não recebi ainda nenhuma, coisas que aprendi na infância. Não. Mas é um livro que, assim, eu gosto dessa troca, sabe? Eu gosto de saber o que o leitor está sentindo, o que está achando, as dúvidas, essa troca eu acho importante também. Então, se os leitores quiserem me contatar, os dados estão aí, eu tenho e-mail, tenho, não sei qual, eu acho que eu coloquei também o site, e é isso. Bacana, bacana. Então, a Maria Teixeira, ela também está aberta aos leitores aí que quiserem entrar em contato, certo? Sim, aí eu tenho também o canal Discute Bate-Papo no YouTube, né, que aí também posso trocar por lá, tá, o horário que quiserem, mandem aí a mensagem que eu respondo. Qual que é o seu site? É www.mariateixeira.com.br. Ah, super fácil, então. Aí quem Super fácil. quiser conhecer mais o trabalho da Maria, ou então dar uma devolutiva, né, das leituras, entre no site e procure tentar se contatar com ela. Então, eu tenho também outro livro, que é Limites, Como Lidar com os Pequenos. Não foi pela Escortete que eu fiz, né? Mas também é um livro que está aí há bastante tempo na... Também aí sendo lido e tem sido bem aceito, né? E aí eu escrevo também para o Recanto das Letras, quem quiser me achar lá é Maria Teixeira, fácil, fácil, Recanto das Letras, tem vários artigos lá escritos e publicados. Legal, legal. Maria Teixeira, me deu uma curiosidade de saber como que é o seu dia a dia. Você tem uma clínica? Você trabalha com palestras? Então, eu trabalho, os últimos encontros têm sido mais na área da educação, né? Então, eu recebo pais, professores para treinamentos, mas também estou aberta para a área organizacional, né? Mas aí eu estou esperando também assim a formação em psicologia, porque eu tenho a parte de psicologia organizacional também, e aí eu vou bem atuar na área com formação, né? Com psicólogo organizacional também. Mas posso atender, com certeza, a qualquer organização, escolas, palestras, com comunicações que eu falo, é uma troca aí bem bacana que a gente pode estar construindo juntos, né? Atendo como pedagoga, só que assim, eu tenho, tem uma questão que eu fui percebendo ao tempo, eu tenho meu espaço, né, que é onde eu atendo. Só que assim, para atender em escolas, tem a questão da disponibilidade dos pais, né? Então, muitos pais, eles não conseguem levar a criança para um atendimento fora do horário de escola, porque ele está trabalhando, ele tem que fazer toda uma... Então, o que que acontece? Eu atendo muito em escolas mesmo. Então, a escola disponibiliza para mim um espaço, uma sala, eu tenho a minha caixa de atendimento, todo o meu material eu levo. Né, no caso de atendimento com criança, né, ou com adolescente, né? E esses encontros, palestras, têm sido mais em algumas escolas também. Tem sido, porque assim, eu também sou mestre em psicologia da educação, né? Não Ah, falei, que né? legal. Então, e aí eu tenho essa área da educação, eu acho que eu falo que é a minha identidade, assim, né? Eu acho que você adquire uma identidade profissional, né? Acaba sendo mais a área de educação, mas eu estou aberta às organizações aí de um modo geral. Joia, joia. Maria Teixeira, vamos fazer um bate-bola? Bora lá. Eu falo, você responde, viu? Tá ok. Me diga uma paixão. Livros. Oh, por isso escritora, né? É uma pena que hoje as pessoas não. Você escreve, tem muitos livros bons, mas não é mais garantia que as pessoas leiam, né? Sim. Acho que a tecnologia é muito boa, mas assim cada vez menos as pessoas têm sido leitoras, né? Têm procurado leituras impressas, né? Sim. Mas eu acho muito importante para a escrita, para o enriquecimento do vocabulário, não é? Ótimo. Um desafio. Nossa, mais um, né? Desafio, né? Atual,
mesmo terminar a psicologia, a psicanálise e continuar atuando como psicopedagoga e como psicóloga clínica na área de psicanálise. Um escritor que marcou a sua vida. Freud. Um livro especial. Poxa vida. Eu acho que é Freud, o inconsciente de Garcia Rosa. Ele faz assim uma reflexão muito boa, uma avaliação muito boa. E eu gosto muito também que eu tenho vários livros da Clarice Lispector. Eu ia Eu acho. comentar, porque eu vi ele ali no fundo. Então, tem vários. Né? Eu acho que assim é uma leitura muito, adoro a Clarice. Né? Sim. Eu tenho um desse em Não é uma casa. leitura fácil. Não é uma leitura fácil, né? Não é. Então, mas eu gosto muito de Clarice Lispector. Ótimo. Me diga um sonho possível, mas que a Maria ainda não realizou. Poxa vida. Não sei se conseguirei, né? Mas assim, conhecer o mundo mesmo, sabe? Eu já conheci vários países, vários estados. Mas eu queria ter mais tempo, pelo menos mais uns 50 anos, para eu poder conhecer o mundo. Legal. A cultura, não é só assim viajar por viajar, sabe? Conhecer cultura, saber como as pessoas vivem, sabe? E ficar mesmo um tempo para poder, de fato, sentir, né? Como as pessoas vivem, como elas reagem aos diversos comportamentos, eu tenho esse desejo. Ótimo. O que você espera do futuro? Olha, eu queria um futuro de paz, né? Eu acho que as pessoas com mais habilidades sociais, né? Eu acho que se as pessoas desenvolvessem as suas habilidades sociais, essa escuta apurada, sabe? De ouvir o outro, de não querer sempre ter razão, sabe? Ter só razão, sabe? Eu acho que é um mundo melhor mesmo, sabe? Seria um mundo melhor. Legal. Maria Teixeira, qual que é o seu maior defeito e a sua maior qualidade? Eu falo bastante. Então eu tenho que me policiar muito, né? Porque às vezes eu preciso. Né, dessa escuta, mas assim, obviamente, num trabalho eu sei, né, como que eu tenho que fazer em policiar, mas eu acho que as pessoas, de modo geral, sabe, eu acho que elas falam mais do que escutam, né, e escutar para aprender, eu acho que você aprende muito, né, por meio da escuta do outro. Ótimo. Maria Teixeira, quem é você? Como você se define? Acho que é uma pessoa que sempre buscou, eu busco os desafios, né? Então, assim, pela própria formação você pode ver, né? Eu sou inquieta, né? Então, a pessoa inquieta, ela busca sempre mais e mais e mais, né? E alguns me perguntam até mesmo assim, está fazendo? Aí é sempre um novo curso, é sempre né, buscando alguma coisa para aprimorar o conhecimento. Então as pessoas perguntam, quando você vai parar? Eu falo, pô, e dá, né? Quando você acha que você já tem todas as respostas, né, surgem novas perguntas, não é isso? Guimarães Rosa já falava sobre isso. Então, a verdade é essa, eu vou buscando, eu vou buscando as perguntas, acho que elas não chegam, eu vou buscando as perguntas, sabe? E aí eu fico ali debruçada, querendo saber as respostas. Então, é uma pessoa que vive buscando respostas, sabe aqueles porquês da criança? Por quê? Por quê? Por quê? Eu sou essa pessoa. Maria Teixeira, vamos nos encaminhando para o final da nossa entrevista, do nosso bate-papo. E eu quero que você deixe agora um recado para as pessoas que estão assistindo esse vídeo, para as pessoas que nos acompanham e que também acompanham você. Então, tá bom. Então, assim, eu fico aí com a esperança de que os meus livros sejam lidos, não é? E fico aí aberta, né, aos feedbacks.
Eu acho que as pessoas, elas possam ouvir mais, né? Possam refletir sempre o lado do outro, né? Eu acho que isso é muito importante. Essa reflexão necessária, sabe? Que eu acho que o sujeito precisa para que ele possa viver melhor, estar melhor com o outro. Então, vamos a partir da experiência que cada um já adquiriu, fazer trocas saudáveis com o outro, né? Então, essas trocas que sejam aí para o crescimento, né, das pessoas, de um modo geral, né? Seja no pessoal, seja no profissional. Então, procurar sempre aí aprimorar os seus relacionamentos interpessoais e desenvolvendo habilidades para lidar melhor com os conflitos, né, com as questões que surgem, elas surgem, né? Ter aquela certeza de que não somos completos, né? E essa incompletude sempre nos angustia, não é? E é aceitar que não é completo, que não é perfeito, né? Que o ser perfeito não existe, embora a gente busque, né, essa perfeição aí de forma desenfreada, ela não existe, não somos perfeitos, somos incompletos, né? As frustrações fazem parte, nos levam aí ao crescimento. É isso, que as pessoas consigam lidar, né, bem com o seu passado, né, para poder serem mais felizes no seu presente. Ótimo, ótimo. Um último recadinho que os livros da Maria Teixeira, Habilidades de Relacionamento Interpessoal e também Coisas que Aprendi na Infância, você encontra na livraria Asabeca. Acesse www.asabeca.com.br. Muito obrigado, viu, Maria Teixeira? Obrigada a você. Até a próxima. Até a próxima. E você que nos acompanha também até a próxima, o próximo vídeo. E não se esqueça de se inscrever no nosso canal no YouTube.